Teste, som, teste. Teste, som, teste. Oh, tá normal, ó. Mais um mês normal, aqui. Normal, ó. Mais um mês normal, aqui. Normal, ó. Mais um mês normal. Teste, som, teste. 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 Teste, som. Petsy. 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 Som. Petsy. Som. Petsy. Som. Petsy. Som. Petsy. Peitei. Som. Petsy. Peitei. Som. Petsy. 11 meses de Petsy. Som. Petsy. 11 meses de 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 Som. Petsy. Beleza, hein, velho? Tem que respeitar, né? Salve, Gal. Tem que respeitar, 22 meses velho. Já.